tudo junto misturado, aqui comigo. Hoje nós vamos preparar uma couve-flor recheada. Essa couve-flor ainda não é da minha horta, viu? Essa foi comprada e mesmo assim eu tenho o trabalho de fazer esse processo para que caso tenha bicho, ele saia antes que eu dê a primeira a cozinhada nela, né? Então o que eu faço? Primeiramente eu coloco vinagre e ligo a água quente da torneira bem no meio para que se tiver algum bicho, né, ele vai sair nessa água. Eu vou largar, né, que costuma ter. Então o primeiro passo para que eu prepare essa couve-flor e eu deixo agir, né, por alguns minutos nessa água, caso tenha bicho ele vai sair nessa água. E se caso, né, no meu caso eu tenho a torneira que tem água bem quente, mas se caso você não tiver uma torneira com água quente, né, você coloca, ferve uma água e faz o mesmo processo. Então, amigas, agora vamos para os ingredientes dessa couve-flor recheada. Primeiro, a couve-flor, claro, queijo para gratinar. Eu estou usando aqui o molho 4 queijos, ok? Aqui eu tenho 250 ml de creme de leite que eu vou misturar com esse pozinho, né, do 4 queijos para formar esse molho. Ok, aqui eu tenho um pimentão vermelho, queijo em fatia, mussarela em fatia, presunto, cheiro verde, orégano, um tablete de caldo de legumes, tá? Que eu vou dissolver nessa água. Você vai precisar de uma panela grande com água, que você vai acrescentar esse caldo de legumes e vai levar no fogo para ferver. Depois de certo tempo, a couve-flor na água quente com vinagre, já está na hora de tirar dessa água. Então, tirar daquela água com vinagre, aquela água quente com vinagre, você volta a lavar para que tire, né, o gosto do vinagre da couve-flor antes de levar a água fervendo. A água saiu limpinha, não tem bicho, tá? Agora a água fervendo, vamos acrescentar a couve-flor. Olha, legal que a água tampe toda a couve-flor, viu? Você acrescentando a couve-flor, agora você abaixa o fogo. Você pode deixar uns 10 minutos e nesses 10 minutos você vira, tá, gente? Uma vez. Como ela vai estar boa? Se você, com a pontinha de uma faca, aqui no talo, ó, você apertar com a pontinha de uma faca no talo e ele estiver amassado. Agora vamos preparar, né, o molho 4 queijos para colocar na couve-flor. Você vai acrescentar o creme de leite. Vai misturar. Até que dissolva todo, né, o molho. Então, o molho 4 queijos estando pronto, né, bem misturadinho, você reserva até montar a couve-flor. Agora chegou a hora de rechearmos, né, a couve-flor. Nós vamos usar os pimentões entre os gomos, né, da couve-flor. Vamos colocando. Thank you.
pode colar o presunto. Pois é, a couve-flor não pode ser muito cozida para que ela não desmanche, tá? Você vai intercalando todo o recheio que você tem para couve-flor. Eu tendo aqui minha couve-flor, né, bem recheada, eu vou agora espalhar, né, esse molho de 4 queijos, né, que já foi preparado. Bem, espalhado, né, todo o molho. Agora vamos com o queijo. Cobrir ela com queijo. Coberta com queijo. Vamos salpicar um pouquinho de cheiro verde. Agora, aqui, olha, tá vendo? Essa souça. Vamos jogar em cima. Olha só, gente. Vocês imaginam o trem bom? Que isso vai ficar? Espalhada toda essa souça, vamos agora acrescentar o orégano. Isso é a gosto, viu, gente? Acrescentar o orégano e levar ao forno que já está bem pré-aquecido, ok? 20 minutos depois, assim ficou a nossa couve-flor recheada. Servi com arroz branco, que delícia! Se você gostou, dá um like e se inscreva no nosso canal. Todo mundo misturado aqui comigo. Tchau!